Oi, gente, eu tô aqui na garagem aqui do meu trabalho e eu falei que eu não ia falar de Dona Rúbia, mas né, que eu não falei que eu não ia falar da fofoca de Dona Rúbia, mas eu não posso ficar por fora, né, gente? Eu sempre tenho que estar aqui no negócio do vucu-vucu, do quatiá-quatiá, entendeu? Então, o importante é a gente tá aqui no foco da notícia, né? Vamos ver aí agora como é que vai ser Dona Rúbia nesse apartamento aí mais glamuroso, né? Vamos ver que agora ela vai deixar de quiranagem, né? E comprar as coisas como ela comprava antes, né? Principalmente a comida, porque Dona Rúbia estava muito econômica na área de alimentação, gente. Vamos falar a verdade. E espero que agora o apartamento que ela vai mudar agora, né? Parece que a Pati lá vai levar a mudança dela para este apartamento. Eu falei que não ia falar de fofoca, mas eu vou falar porque todo mundo fala, porque eu vou ficar de fora de jeito nenhum. Se todo mundo fala aí da fofoca, aí se fala da Pati, se fala da Dona Rúbia, se fala do Tonho, vou falar, só não vou usar termos de baixo calão. Mas eu espero que agora ela leve os móveis dela aí, né? Que ela seja feliz nesse apartamento, que deixa de muquiranagem, porque ela tem dinheiro. Então, a gente, principalmente na área de alimentação, a gente não deve ser econômico, entendeu? Igual o meu finado ex-sogro falava: se você tá com vontade de comer alguma coisa, compre e come, porque você não sabe se amanhã você vai estar vivo, né? Então é isso aí. Então vamos ver agora para frente quando é que vai ser os capítulos da nova novela Dona Rúbia e no seu novo apartamento o Tonho. Só vai ficar lá na piscina, né? E tomando banho de piscina, jogando vôlei, jogando basquete lá na quadra, curtindo lá, porque Dona Rúbia já assumiu que o Tonho não trabalha. Eu acho que não é muito hobby do Tonho o trabalho, né? Então, ela já assumiu lá que ela banca financeiramente. Então, vida que segue, né? Cada um bebe do jeito que quiser, mas eu vou continuar aqui com minhas fofocas, vou falar mesmo aonde tem que falar. O negócio do vucu-vucu é o que tá no Ibope. O pessoal gosta de fofoca, fala aí que não gosta de fofoca, mas mentira pura. Todo mundo gosta de fofoca, porque as que falam que não gosta de fofoca é as primeiras que vão lá no canal da gente e vê as fofocas lá e faz os comentários lá, mesmo que sejam maldosos, mas gostam sim de fofoca. Então eu vou continuar com minha fofoca. Eu vou falar de Dona Rúbia, eu vou falar da Paty, eu vou falar da Crícia. Que a Crícia foi lá no sítio, a Crícia mostrou lá que ela foi na roça também, ela mostrou lá o vídeo que ela foi na roça e depois ela foi lá visitar a mãe e vou continuar batendo na tecla, foi um encontro forçado, entendeu? Eu achei muito artificial o encontro da Crícia com Dona Rúbia, entendeu? Não achei afinidade entre o encontro delas, eu achei que foi forçado. E eu acho que esse encontro foi tramado pela Lene, entendeu? A irmã de Dona Rúbia. Então, gente, tô aí, goste quem não goste, mas eu tô aí no foco da fofoca. Dona Rúbia e seu novo apartamento. E vamos ver os próximos capítulos da novela Dona Rúbia, Tonho, Paty, Crícia, Lene, a família Clarear. Vamos ver o que vai dar nos próximos capítulos. Fui!